Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou Igor Silva, mais um vídeo no canal para vocês, tá bom? O nosso tema de hoje é o Tudão do Ser Amado. Vamos ver tudo que vai acontecer, vamos ver os pensamentos, os sentimentos e a atitude do ser amado com você, da pessoa que você gosta. Você vai mentalizar e vamos descobrir tudinho dessa pessoa aí. No nosso Tudão. Opção número 1, Pai Ogum. Opção número 2, Orixá Exu. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, a mãe Iemanjá. Opção 4, a mãe Oxum. Para quem nunca teve nada, tá? Para você que está conhecendo, ou para você que já conhece, ou para você que já deu uma ficadinha, mas nada sério. Lembrando que é uma tiragem para várias energias, tá? Se não combinar com a sua realidade, você faça uma consulta particular ou participe da nossa promoção onde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo aí. A resposta é dada através de gravação de áudio ou gravação de vídeos, tá? E a resposta é dada no mesmo dia. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também, principalmente na área amorosa. Ok? Recado dado, então vamos agora para a nossa tiragem. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Opção número 1, Pai Ogum, pessoal. Vamos ver aqui o Tudão do Ser Amado com a energia do Pai Ogum, que é a opção do baralhinho número 1 aí. Mentaliza a realidade, mentaliza a sua vida e vamos ver o Tudão do Ser Amado. Canal Enigma do Oriente. Vamos ver, pessoal. Tudão do ser amado para você. Traz a sua energia para cá, hein? Lembrando, o número 1 é para quem já teve relacionamento com essa pessoa, sério, ok? Vamos ver os pensamentos dessa pessoa em referência a você. Os pensamentos. Sentimentos e a atitude que essa pessoa vai fazer em relação a você. Pensamentos, sentimentos e atitude. Canal Enigma do Oriente. Para você que escolheu a opção número 1, Tudão do Ser Amado, pensamentos, sentimentos e a atitude. Bom, os pensamentos dessa pessoa aqui em relação a você são os seguintes. Essa pessoa, quando pensa em você, ela pensa numa renovação na vida dela e na sua vida. Ela pensa nesse afastamento. Essa pessoa se afastou de você sentindo o amor, né? Por isso, essa pessoa existe sim um desejo dessa pessoa se movimentar para tentar trazer uma estabilidade para vocês ainda, tá? Essa pessoa, seja lá onde ela estiver, ela quer ter felicidade com você e ela quer ter essa concretização. Ela quer um amor pleno ainda com você e ela acredita nisso. Vejo aqui nos pensamentos essa pessoa decidindo entrar em qualquer disputa para ganhar relacionada a você. Ou seja, por medo de te perder, essa pessoa vai fazer uma escolha e vai entrar num duelo para poder conseguir o objetivo dela, que é uma renovação entre vocês, tá? Essa pessoa sabe que ela precisa disso e ela vai fazer isso. Ela pensa demais nisso. Nos pensamentos ainda dessa pessoa, ela sabe que vai ter que equilibrar as coisas para fazer escolhas. Ela sabe que está entre você e uma outra situação que ela precisa resolver para poder realmente ter êxito no que ela quer. Ou seja, essa pessoa quer renovar as coisas com você, porém ela tem que resolver alguma coisa na vida dela para que isso possa ser concretizado. Essa pessoa que tem uma paixão muito forte por você, nos pensamentos dela ela sabe disso, ela tem total conhecimento dos sentimentos dela por você. Então essa pessoa aqui, ela sabe o que ela quer. Linha de sentimentos. O que esse ser humano sente por você?
Rei de Copas fala de quê? Essa pessoa tem um amor por você muito grande, tem uma paixão muito forte, tem um desejo, sim, de ter um novo relacionamento com você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que hoje ela está com autocontrole emocional muito forte. Essa pessoa tem um coração bom, não é uma pessoa ruim. E é uma pessoa que tem muito amor por você ainda. E esse amor que vai fazer com que ela tenha total responsabilidade para resolver qualquer situação que possa estar impossibilitando vocês de estarem juntos nesse momento. Essa pessoa te ama e na linha do coração dela, na linha dos sentimentos, está muito forte essa energia. Carta Rainha de Copas. O que que essa carta significa? Essa carta vem ainda notificando a gente que essa pessoa tem muita paixão por você. Essa pessoa que no coração tem muito desejo, tem muita paixão, tem muito amor. E tem sim a vontade de concretizar esse objetivo dela. E ela se sente totalmente autoconfiante para poder resolver isso. Ela já está decidida no que ela quer e está decidida também no que ela sente. Ou seja, essa pessoa sabe que você é importante para ela, essa pessoa tem muito desejo por você, pensa demais em ti e vai vir sim para os teus caminhos, já posso te adiantar isso. Linha do sentimento, carta 9 de Copas, fala o quê? Que o melhor para vocês ainda está por vir. Muitos de vocês vão receber um convite para ter um encontro íntimo com essa pessoa ainda. Como eu falei, essa pessoa está planejando alguma coisa com você. Porque você não sai da mente dessa pessoa, desse ser aí. Aqui, o Trudão do Ser Amado fala que nos pensamentos essa pessoa quer botar um plano em prática para poder vir até você, para poder reconstruir a história de vocês, ela já pensa nisso. Na linha dos sentimentos, é o mega positivo, essa pessoa te ama, tem um sentimento forte por você. E agora, na linha da ação, o que essa pessoa vai fazer? Bom, carta 2 de ouros, fala que essa pessoa vai criar possibilidade para buscar o equilíbrio de uma relação sólida com você. Ou seja, ela vai fazer as coisas diferentes com você. Ela vai se permitir uma segunda chance com você. Ela quer. Ela quer isso para ela. Ela quer essa amizade colorida. Ela quer ter você na vida dela, seja da forma que for. E vejo ela aproveitando isso para poder ficar junto com você. Para quem está separado, a carta Rei de Espada fala de uma grande virada. Fala que alguma coisa vai acontecer que vai mudar essa situação de vocês. Quem está sem se falar, logo vocês vão voltar a se falar. Essa pessoa aqui já te deseja, já pensa em fazer isso, e ela vai colocar isso em prática. Na linha da ação, Cavaleiro de Copas. O que que essa carta significa, Cavaleiro de Copas? Essa pessoa vai ofertar o amor dela a você, vai se comunicar, vai demonstrar os sentimentos que ela tem por você, e logo você vai ter uma surpresa vindo dessa pessoa. Muitos de vocês estavam a ser surpreendidos com uma declaração ainda dessa pessoa. Isso vai realmente tirar seus pés do chão, porque a maioria de vocês querem essa pessoa na vida. Essa pessoa vai tentar te seduzir, vai tentar demonstrar realmente para você que ela tem amor por você. E essa carta também diz que vocês viverão momentos bem gostosos aí com essa pessoa. Ou seja, Pai Ogum fala que a sua história com essa pessoa não acabou, independente do tempo, que possa estar longe um do outro. Essa pessoa não te esqueceu, você faz parte da vida dessa pessoa e essa pessoa volta para poder reescrever a história de vocês aí, tá? Existe amor, existe vontade, existe desejo e também existe caminho para que vocês possam ter felicidade ainda juntos. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, pessoal. Coloque o seu nome na corrente de oração para que o Pai Ogum abençoe a sua vida, abençoe a vida das pessoas que você gosta, que traga para você força, luz, fé, proteção, felicidade, realizações. Quem ama, acredita e respeita o Pai Ogum, coloque nos comentários aí, tá, pessoal? Lembrando a vocês da nossa promoção de Eu Respondo às 5 perguntinhas por um valor simbólico. A resposta é dada via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. O WhatsApp está na tela do vídeo, tá? As respostas são dadas também no mesmo dia. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Vou beber um pouco de água.
Muito bom, né, pessoal? Bom, a opção 2 é o orixá Exu, pessoal. Traz a sua energia para a mesa, esse orixá forte, maravilhoso. Coloque todos os seus objetivos. Coloque na descrição, nos comentários, tudo aquilo que você quer que o orixá Exu traga para você. Prosperidade, amor, realizações, felicidade. Lembrando, a opção 2 são para pessoas que também nunca tiveram, não, que já tiveram relacionamento sério com essa pessoa. A opção 2 são para pessoas que já tiveram relacionamentos sérios, tá, gente? Já foi casado, moravam juntos. Vamos ver o tudão do ser amado aqui com a opção número 2, orixá Exu. Salva a espiritualidade. Seja positivo, seja positiva sempre. Muda a sua energia que você vai ver um milagre acontecendo na sua vida. Canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja. Orixá Exu, opção 2 para quem teve relacionamento sério com essa pessoa. Vamos ver aqui. Pessoal do número 2, que escolheu Orixá Exu. Como está o tudão do ser amado? Como está a mente dessa pessoa hoje em relação a você? Os pensamentos dessa pessoa em relação a você? Carta As de Paus fala que essa pessoa, tá, ainda tem paixão por você. Ainda tem desejo sexual por você. Essa pessoa aqui, ela quer colocar uma aliança no seu dedo novamente. Ela quer um compromisso sério com você. Ela tem a pretensão de equilibrar as coisas entre vocês, tá? Essa pessoa aqui te ama. Na linha do pensamento, na mente dela, essa pessoa quer agir. Ela não quer ficar sem você. Por isso ela já pensa em se movimentar. Eu vejo uma revolução rápida dessa... Uma evolução rápida dessa situação. Onde essa pessoa vai se movimentar, trazendo uma mudança positiva para vocês. Ela tem um objetivo e esse objetivo ela sabe que ela vai alcançar. Que é o quê? Anunciar um novo amor com você. Anunciar um novo romance com você. Essa pessoa está vibrando de paixão e de vontade de estar com você ainda, tá? Essa pessoa gosta muito de você e vem um período de vitórias em relação a vocês. Na mente dessa pessoa, ela acredita que ela vai ter êxito quando ela te procurar para vocês reforçarem aí o relacionamento de vocês. Na linha de pensamento, a carta do louco. Essa pessoa aqui tem a pretensão de se jogar nos seus caminhos sem pensar em nada. Ela não vai pensar. Ela vai se libertar de uma situação que ela está para poder voltar para a sua vida e se aventurar com você. Aonde ela vai criar uma nova oportunidade para vocês terem um elo ainda maior. Seja da maneira que for a vida de vocês aí. Essa pessoa vai retornar, vai regressar para a sua vida para que vocês possam dar continuidade aonde vocês pararam. Linha de sentimentos, linha de sentimentos. Essa pessoa aqui na carta 9 de copas, ela entende que o melhor para vocês ainda está por vir. Vem um encontro íntimo entre vocês. Nossa, Igor, você é sério? Você e essa pessoa ainda vão fazer amor ainda, tá? Essa pessoa aqui tem muita vontade de estar com você novamente. Na linha de sentimentos, ela sabe que vai ter essa felicidade ainda de poder ter você. Tem muita paixão, tem muito desejo, tem muita vontade de estar juntos, tá? A probabilidade de vocês estarem juntos é muito grande. Veja essa pessoa aqui tirando alguém do caminho dela para poder ficar com você. E ela tirando de vez a tristeza que impede vocês de estarem juntos. Para muitos de vocês, essa pessoa vai dar um passo importante, tá? Na linha de sentimento fala isso. Por amor a você. Essa pessoa ainda tem amor por você. Ela pode não falar, tá? Mas ela vai, de certa forma, te provar que tem amor por você. E vejo, sim, vocês conseguindo ter um elo ainda maior. Você não sai desse pensamento dessa pessoa. Ela, de certa forma, te vigia. Ela vai te procurar. Na linha de sentimento, ela já tem esse desejo de te procurar. E isso ela o fará, tá, gente? Ela vai te procurar.
Essa pessoa tem quase uma obsessão por você, não consegue te esquecer de maneira nenhuma. O Orixá Exu fala que essa pessoa muitas vezes sonha com você. E isso aumenta, tá? À medida que o tempo vai passando. Na linha da ação, o que ela vai fazer? Como eu falei, ela vai te procurar demonstrando desejo. E isso aqui vai acontecer com rapidez, tá? Os pensamentos dela estão em você. E eu vejo ela com muita paixão e querendo demonstrar essa paixão para você. Essa pessoa aqui está encantada com você. Ela tem sim outras opções, porém só você importa. Por isso que eu vejo que ela vai se jogar nos seus caminhos para ter um envolvimento com você. Se ela estiver casada, ela está saindo de um relacionamento, tá? Essa pessoa aqui está largando alguém para poder correr atrás do sonho dela. E hoje, o objetivo, o sonho que ela tem é de ter você nos caminhos dela novamente. Para muitos de vocês, essa pessoa está se separando, tá? Ela está se separando porque ela tem arrependimento de ter terminado com você. E ela está largando alguém para poder se jogar nos seus caminhos. Essa energia que o Orixá Exu traz para você aqui. Coloque o seu nome na corrente de oração. Agradeça o Orixá Exu por esse momento. Coloque o nome das pessoas que você ama. Coloque os seus objetivos e todos os seus desejos. Que o Orixá Exu possa abençoar cada um que está vendo esse vídeo, tá? Lembrando, é uma tiragem generalizada. Portanto, se não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular ou participe da promoção de Responda às 5 Perguntinhas. WhatsApp na tela do vídeo aí, tá? A resposta é dada via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. No mesmo dia, fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Opção 3, gente, para quem nunca teve nada com essa pessoa, é alguém que você está conhecendo, alguém que você já conhece, uma paquerinha, a pessoa que você já deu uma ficada. Adapte a sua situação aí, tá? Mãe Iemanjá, Tudão do ser amado, Tudão dessa pessoa que você está gostando. Vamos ver os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você. Canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. Adoiá, Mãe Iemanjá. Vamos ver o Tudão do ser amado aqui. Gratidão a todos vocês que fazem desse canal esse grande sucesso. Muito obrigado a todos. Bom, compartilhe esse vídeo, se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho. Vamos ver que a mãe ia manjar o Tudão? Os pensamentos dessa pessoa em relação a você. Pensamentos. Pensamentos dessa pessoa em relação a você. Vamos lá, pessoal. Pensamentos, sentimentos e atitude do ser amado. Deixa eu fazer assim para ficar melhor. Falta mais uma cartinha. Opção número 3: pensamentos, sentimentos e atitude. Vamos lá. Para você que escolheu a opção número 3, a mãe Iemanjá, quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você? Essa pessoa aqui, pessoal, quando pensa em você, ela fica triste, se sente sozinha, se sente abandonada. Por quê? Porque essa pessoa aqui, ela fez uma besteira e vocês não estão juntos. E hoje ela carrega um arrependimento muito grande por isso. E também carrega, sim, gente, um desejo de estar com você. Aqui ela fala que vocês não estão juntos porque ela acredita que vocês já poderiam estar juntos, tá? Por algum motivo essa pessoa se afastou um pouquinho e ela tem medo de ter perdido essa chance de ficar com você, entendeu? Só que eu vejo ela querendo consertar isso, tá? Aqui muitos de vocês estavam conhecendo alguém, essa pessoa do nada sumiu ou se afastou ou não teve coragem de chegar em você e ela tem um arrependimento por isso. Só que agora essa pessoa aqui ela decidiu corrigir isso.
E movida pelo desejo, ela vai demonstrar com rapidez a vontade de ficar com você e de poder ter alguma coisa. Alguma coisa inesperada vai favorecer que vocês e essa pessoa consigam ficar juntos. Para quem essa pessoa deu uma afastadinha aí, ela estava resolvendo alguma coisa para poder ficar livre. Eu vejo aqui na carta 8 de Paus, essa pessoa aqui detendo muito desejo por você, a flecha do cupido pegou ela, essa pessoa já gosta de você. Pode ter certeza que você ainda vai ficar com essa pessoa. Para alguns de vocês, essa pessoa está longe, essa foi a dificuldade, ela achou que não daria nada sério porque ela está longe de você. Para quem essa pessoa não está longe geograficamente, essa pessoa deu uma afastadinha, mas agora volta com rapidez, tá? A movimentação favorável, ela pensa nisso. Ela está realmente vendo as coisas diferentes e vejo uma transformação acontecendo aí, trazendo uma certa união para vocês aí. Ou seja, possibilidade total de você, essa pessoa aí, realmente conseguir ficar aí, tá? Nos próximos dias. A carta 4 de ouros, vamos falar aqui dos sentimentos dessa pessoa. O que essa pessoa sente por você? Apego. Apego não te esquece de jeito nenhum. Por isso que ela vem, tá? Essa pessoa aqui na carta do mundo, ela sente que tem uma ligação com você forte, tá? Aqui, gente, vocês têm uma ligação muito forte, você e essa pessoa aqui. E ela sabe disso, tá? Aqui existe a total possibilidade de vocês terem um relacionamento. Na linha de sentimento, essa pessoa não consegue te esquecer, tá? Essa pessoa vê você como uma oportunidade maravilhosa para ter um relacionamento sério. E sim, eu vejo ela resolvendo qualquer tipo de obstáculo para poder estar junto com você. Não é ilusão da sua parte, você e essa pessoa vão ter um relacionamento. A carta da lua fala que essa pessoa tem sentimento por você, pensa demais em você, mas também tem um certo medo, e esse medo deixa essa pessoa insegura, tá? Essa pessoa está gostando muito de você e ela fica assustada ou assustado. Adapte a sua situação, mas não é falta de gostar, não é falta de querer, não. Aqui essa pessoa gosta de você, tá? E logo, logo ela vai se tocar e vai falar para você o que ela sente. Igor, na linha da ação, o que essa pessoa vai fazer? 2 de paus. Essa pessoa aqui vai demonstrar paixão, tá? Ela vai realmente fazer uma escolha, ou já está fazendo essa escolha, e vai se envolver num relacionamento sério com você. Aqui, gente, está muito forte para você, esse ser humano aí, começar uma colheita, começar realmente a ter um relacionamento. O caminho é um caminho maravilhoso para vocês estarem juntos. Essa pessoa aqui, ela vai se dedicar a isso. 9 de ouros. Momento favorável para vocês ficarem. A pessoa sabe que está no caminho certo para alcançar o objetivo. Vem felicidade e êxito entre você e essa pessoa. Ela vai agir para te proporcionar uma estabilidade no amor, para te proporcionar momentos aí maravilhosos juntos. Essa pessoa está encantada ou encantado com você e vai te surpreender. Não tenha dúvida, gente, vocês vão ficar. Olha que delícia. Canal Enigma do Oriente. Deixe o seu nome, nome da pessoa que você gosta, seus objetivos, para que a mãe Iemanjá abençoe você, os seus caminhos, traga felicidade, traga prosperidade, traga amor, gente, amor. Mais amor no mundo. Canal Enigma do Oriente. Participe da promoção das 5 perguntinhas. 5 respostas via gravação de áudio pelo WhatsApp. O WhatsApp está na tela do vídeo aí. A resposta dada via gravação de áudio ou gravação de vídeo. Oraiê, Mãe Oxum. Tudão do ser amado para você que nunca ficou com essa pessoa. É alguém que você conhece, alguém que você está conhecendo, ou alguém que você já conhece, alguém que você já ficou algumas vezes. Você quer saber o tudão dessa pessoa aí. Mentaliza. Traz essa energia gostosa para cá e vamos ver juntos aqui. Tudão do ser amado. Oraiê, Mãe Oxum. Eita. Tudão do ser amado, pessoal. Pensamentos, sentimentos e atitude. Pessoal aqui do número 4, pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa aqui.
Pessoal, na carta 2 de Copas, eu posso falar para você que o pensamento dessa pessoa aqui é de ter um compromisso com você. É que essa amizade possa virar realmente um relacionamento. Aqui vocês se completam, a energia de vocês é muito forte, uma com a outra, e essa pessoa sabe disso. Essa pessoa pensa demais em você, te deseja muito, essa pessoa entende que você representa um amor verdadeiro, essa pessoa aqui sabe que você é uma pessoa honesta. E o encontro casual vai fazer as coisas destravar entre vocês aí, tá? E vejo sim vocês se entregando um ao outro, eu vejo o equilíbrio acontecendo, eu vejo essa pessoa aí já tem um certo ciúme de você, gosta de você, e vai trazer uma estabilidade com segurança para vocês. 8 de copas, eu posso falar que essa pessoa aqui, gente, vai seguir adiante com você, vai deixar o passado para trás e vai permitir que a estabilidade e a concretização permaneça entre vocês. Ou seja, essa pessoa aqui está totalmente decidida ou decidido a ficar com você, a dar uma chance para vocês, tá? E logo, logo eu vejo que ela vai te falar. Linha de sentimentos. Essa pessoa aqui, ela quer reconstruir a vida dela. E quando ela pensa em reconstrução, ela pensa em mudanças. E essa mudança tem a ver com você. Essa mudança que ela quer fazer na vida dela traz possibilidades. E a possibilidade é total com você. Porque a carta 10 de Copas fala que essa pessoa, na linha de sentimento, ela já pensa ter um relacionamento sério com você. Ela pensa ter alegria, pensa ter uma plenitude. E ela acredita ainda que essa amizade vai para outro nível, sim. Que você representa o final feliz do amor. Você representa tudo que ela sempre quis em alguém. Então essa pessoa hoje, ela se encontra totalmente feliz pelo fato de você estar na vida dela. Entendeu? Só por esse fato. Tirando o outro fato, que é o fato da possibilidade de vocês terem um relacionamento, essa pessoa fica mega, mas mega feliz, ela faz planos. Tem muita paixão aqui. Tem possibilidade total de vocês terem essa relação que eu estou falando. Relacionamento sério para vocês aqui, é o que indica. Tem sentimento suficiente para acontecer isso. Na linha da ação, o que essa pessoa vai fazer? Bom, eu vejo ela querendo saber tudo de você, gente. Ela vai agir com honestidade, ela está querendo saber tudo da sua vida. Por quê? Porque ela pretende se jogar nos seus caminhos, se jogar de vez, tá? Aqui pode ser uma pessoa mais nova que você na idade ou no pensamento, tá? Mas é uma pessoa que gosta de você sim e vai lutar por esse amor. Se a pessoa te vigia de uma certa forma, como eu falei, ela procura saber tudo de você. E vejo sim vocês tendo novidades, tá? Essa pessoa vai se declarar para você. A carta da lua fala que essa pessoa já tem sentimentos por você muito forte, pensa demais em você e esse pensamento só vem crescendo, tá, gente? Essa pessoa aqui, ela sabe do potencial que você tem, ela sabe do que você pode trazer, que o que você pode agregar para a vida dela. E isso, quando ela pensa nisso, quando ela sente o amor que ela está sentindo, ela unifica tudo que ela está sentindo e pensando e ela vai colocar na linha da ação. Ou seja, existe sentimento, existe certeza o suficiente para essa pessoa tomar algum tipo de atitude em relação a você e iniciar um projeto de um relacionamento. É uma pessoa confiável, é uma pessoa honesta, é uma pessoa que vai agir com você 100% com honestidade e vai te surpreender de uma certa forma, onde vai mexer muito com você. Você realmente vai querer esse relacionamento na sua vida porque é um relacionamento que você nunca teve nada parecido com esse relacionamento. É um relacionamento que está vindo para ficar na sua vida e está vindo para poder agregar, para trazer valores a você. Essa pessoa vai te trazer uma estabilidade, vai te trazer um equilíbrio, vai te trazer uma estrutura que você nunca teve, tá? E veja essa pessoa fazendo de tudo para poder concretizar, realizar algum tipo de sonho que você possa ter. Essa pessoa aqui está nos seus caminhos, é um presente da espiritualidade, então, portanto, agradeça a Mãe Oxum por esse presente, coloque o seu nome na corrente de oração, coloque o nome das pessoas que você gosta. Canal Enigma do Oriente é o canal da Coruja, deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal, tá? Para que você possa receber as notificações. E participe das nossas promoções de 5 perguntas que você vai gostar.
com a sua energia, é 100% acerto. Gratidão a todos, um beijo.